Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal. Eu vou ensinar a fazer uma garrafa decorada com rendinha de EVA. É uma ideia simples, mas fica com um efeito bem bacana. Eu vou ensinar para vocês como fazer essa rendinha. A gente vai usar um cortador desse aqui de EVA que a gente compra em qualquer papelaria para a gente fazer a rendinha, fazer uma rendinha igual a essa aqui, ó. Aí a gente vai cortando na distância certinho. Mede mais ou menos assim no meio da florzinha que foi cortada, ok? Sai certinho assim, ó. Essas florzinhas aqui a gente guarda, ó. Aí eu já cortei um pedacinho aqui para mostrar como que é. Aí corta aqui do outro lado, assim. Cortando um pedaço pequeno só para mostrar para vocês como que faz. A gente vem aqui no espaço aqui de cada flor aqui, ó. Dá um pique assim, aí dobra assim. E dá uma arredondadinha. Tira esses pontinhos. A renda fica assim, dessa forma. Agora eu vou pegar uma garrafa que eu já passei duas demãos de primer nela. Passei duas demãos de tinta preta. Eu usei primer, né? Antes e a tinta preta. Primer é esse. Esse aqui é goma laca. Aí agora a gente vai colar essa rendinha, a garrafa. Eu tô usando cola para EVA isopor. Essa cola aqui, ó.
Essa cola é legal passar e deixar alguns segundos assim para ela curar, para poder ficar fácil de aderir depois, que aí ela adere mais rápido e mais fácil. Vamos colar então. Virar a garrafa assim para facilitar. Posicionar bem. Vamos pressionar. Que eu passei foi pouco, né? Tá aqui, marcar, cortar. Aqui deu um sujinho, a gente pega o próprio EVA aqui, passa aí pra tirar a colinha aqui. Passou aqui. Aí fica dessa forma. Agora vamos colar aqui no rente ao gargalo aqui.
colocar dessa forma aqui. A gente pega essas florzinhas que nós cortamos aqui para fazer a rendinha. E vamos espalhar na garrafa. Vamos fazer um acabamentozinho aqui onde nós arrematamos aqui. Ficar bonitinho. Agora a gente vai espalhar essas florzinhas. Vou passar a tinta numa porção aqui e deixar aqui para dar uma cura. Começar a colar. Eu vou dividir bem os espaços, eu vou colar uma lapa de cá assim, pra dividir bem, pra ficar bem espalhadinho, não ficar amontoado. Tentar passando a cola e colando, porque tá complicado, é como a pecinha lindinha, fica grudando os dedos, então vamos passar e vamos tentar colar. Agora vocês marcam, posicionam aqui no meio, assim, lá abaixo, um pouquinho aqui, e no meio das duas que foram coladas anteriormente.
Ó, essas colinhas aqui, fica fora do lugar aqui, a gente limpa elas com um retalhinho de EVA. Dessa forma. Dando continuidade à nossa aula, eu fiz um lacinho com o próprio EVA. Aí eu vou. Peguei uma tulipa dessa aqui de confeccionar bijuteria, de fazer brinco, e uma pérola. Aí eu vou encaixar aqui. Vai ficar assim. Agora eu vou colar o laço lá no gargalo, ali onde a gente emendou, onde fez a emenda aqui da rendinha. Ó, vai ficar assim. Agora vamos colar nossa tulipa. Ficar dessa forma, ó. Agora a gente vai impermeabilizar. Eu vou passar uma hidrolaca. Uma hidrolaca brilhante para dar uma impermeabilizada. Proteger a peça. Passar inclusive por cima da rendinha. Das florzinhas da rendinha. Espalha bem para não ficar com excesso. Desde já, pessoal, eu quero agradecer àqueles que assistiram o vídeo. Quero pedir a vocês que, se gostaram, dê um joinha lá, se inscrevam no canal. Esse aqui é o primeiro de muitos vídeos que virão. Deixe seus comentários, qualquer dúvida que vocês podem estar perguntando. Eu tenho enorme prazer em esclarecer as dúvidas de vocês, tá bom? E inscrevam-se no meu canal, não esqueçam. Clica lá no sininho lá para estar recebendo as notificações. E muito obrigada por ter assistido o vídeo. Bom, e a nossa peça está finalizada, agora é só secá-la. Ficou assim, ó. Uma peça assim simples, bacana. Pode mudar as cores, né? Pode
enfeitar uma mesa de 15 anos, mesa de convidado, ó, pode colocar cor de rosa, pode variar as cores aqui, fica muito bacana. Espero que vocês gostem.